哪里都三十斤。如果我们Mas eu vou trocar na net. Ça va contre moi. Me parece que está sendo controlado. Sim, mas não se pareceu ou deixar de parecer. Simplesmente eu não consigo perceber se és tu ou não. Não, eu estou a mantê-lo mais ou menos no mesmo sítio. Também está a vento, não está fácil. Vou para cá. Lado. Thank you.